Muito bem, já voltamos com o nosso programa Maíra Convida. Eu reservei esse último bloco para a gente lançar a nossa próxima grande promoção. É, gente, dia 15 de fevereiro de 2015, vocês conheceram a maior de todas as promoções. E hoje, dia 29 de fevereiro de 2016, vocês vão conhecer outra grande promoção. Eu falo isso porque eu nunca imaginei lançar uma promoção que a gente pudesse sortear uma pessoa que levasse um acompanhante para Nova York para assistir ao show do U2, que é uma banda top, conhecida mundialmente, lá no Madison Square Garden, no centro do mundo. E isso aconteceu. Isso foi possível graças aos nossos patrocinadores, às empresas que acreditaram nessa nossa ideia, que é audaciosa, né? E apoiaram. E aí, tudo isso foi possível. Dessa vez, a gente vai repetir a dose de uma forma diferente. Como eu posso dizer? Como eu disse nos intervalos comerciais, eu nunca vi uma promoção como essa. Ah, mas você verá. Confira. Dia 10 de abril, você pode realizar um sonho. Ver de perto sua banda favorita. Coldplay! Em mais uma promoção imperdível, o programa Maíra Convida leva você, mais um acompanhante, ao estádio do Maracanã para assistir ao show da banda britânica. Para concorrer, vá até as lojas participantes e preencha o cupom. Dia 2 de abril será sorteado o grande vencedor. Viaje com tudo pago, curta momentos inesquecíveis com Coldplay na cidade maravilhosa e fique hospedado no Copacabana Palace Hotel. Participe agora, acesse o site e saiba mais detalhes. E é isso, galera, nada mais nada menos que Coldplay no Rio de Janeiro com esses parceiros especiais. Essa é a nossa promoção que vai rolar dia 10 de abril de 2016. Eu, gente, sou suspeita porque, particularmente, eu curto muito Coldplay. Não vou falar aqui mais que U2, porque depois que conheci o U2 de perto, também me apaixonei. Mas Coldplay, por ser uma banda mais recente, né, fundada aí pelo vocalista e pianista, o Chris Martin, que é uma graça, eu adoro ele, foi em 96 que a banda começou. Então é uma banda jovem, né? E eles estão envolvidos em vários eventos conhecidos. Inclusive, o novo álbum foi lançado também super recente, no fim do ano, que é Head Full of Dreams, uma cabeça cheia de sonhos, inclusive com participação de Beyoncé, que, por sinal, participou com a banda Coldplay no intervalo mais caro do mundo, que é o Super Bowl, assistido por muitas pessoas. E uma participação especial também dele, Bruno Mars. A gente vai encerrar o programa com esse show que vale a pena. Então é isso, gente. Tem uma música que eu sou apaixonada, aliás, duas, que eu amo demais, que é Yellow, que faz muito parte da minha história, assim, gosto muito dessa música, porque eu relaciono a momentos especiais da minha vida. E ela, deliciosa. E também Fix You. Fix You é sensacional. O pianinho, ele é ali, o Chris Martin, ele regaça, né? Ele dá um show, ele é sensacional. Então é isso. Agora vocês vão conhecer um pouco mais de como nós vamos realizar essa promoção, que, ó, gente, vai rolar nesse mês de março todo. Tá aí? Corre, porque o tempo passa rápido e o tempo voa e o tempo é curto. Vocês vão ter só um mês para participar da promoção. Só não, né, gente? 30 dias, 31 dias aí, tá? O show vai acontecer, marca aí, dia 10 de abril. Então você corre, anota aí os patrocinadores. Vai ser mais ou menos o mesmo esquema que a gente fez no U2, em Nova York. Você corre em uma das lojas patrocinadoras, preenche o cupom, deposita na urna. Mesmo esquema, a gente vai fazer dois sorteios. O primeiro, que é para tirar os 10 finalistas, e o último, que vai ser o grande sorteado, o finalista, vencedor, que vai poder levar um acompanhante, tá?